Voltei, meus amores. Então, vamos lá. Os animais, né, são vários. Nós temos os bichinhos que são os mamíferos, temos os répteis, temos os insetos e temos uma variedade muito grande. E a menina feliz, ela resolveu, vocês lembram que ela colheu pelo caminho? Vamos ver o que ela colocou no baúzinho dos bichinhos? Vamos lá. Ela encontrou primeiro uma formiguinha, depois uma joaninha, depois um grilo, um besouro, depois uma lagarta e, por fim, um vagalume. Vocês sabem qual é a função dos bichinhos na natureza? Então, vamos ver. A formiguinha, ela é um bichinho que ela faz sua reserva de comida em vários buraquinhos, né? Que a gente chama formigueiro. A função principal dos insetos é fazer com que as sementes das plantas se espalhem. O passarinho também tem essa função, porque quando eles bicam, quando eles transportam as sementes, ou então o pólen, no caso da abelhinha, ele faz com que as sementinhas se espalhem e as plantinhas nasçam. Então, a principal função dos bichinhos é essa, é fazer com que tenha um florestamento, tenha várias plantinhas de várias espécies e também para a cadeia alimentar. Por quê? Por exemplo, o sapo se alimenta dos insetos, né? E com isso ele se alimenta, procria, e aí também tem outro bicho que é o predador do sapo, né? No caso pode ser uma cobra, um bicho maior, um jacaré, né? Então é para isso também que os bichinhos servem. Uns alimentam os outros e também para espalhar as sementes das plantinhas, tá certo? E a menina feliz, ela resolveu ir no zoológico. Olha aqui a trilha do zoológico, tá vendo? Ela entrou, ó, passou pelo número 1, pelo número 2, pela girafinha, pelo leão. Olha o número 5, número 6. Olha o jacaré no número 7, a tartaruguinha no número 8. E aqui está explicando o que são os répteis, né? Que são as tartarugas, o jacaré, né? O lagarto. Aí ela viu o número 10, número 11, 12, 13, 14, 15. Olha a galinha, borboleta, caracol. Olha a joaninha, a centopeia, o pinguim, o pato. Olha o sapo. E ela foi passando na trilha, tá vendo? Então, a menina feliz, ela gosta muito dos bichinhos. E eu sei que vocês também gostam. E tem gente aí que tem vários bichinhos que eu sei, tá bom? Então, já já a tia volta com a tarefa.